rapidinho. Pode tirar foto de alguma coisa. Não, tranquilo. Vai aí, porque aproveitando. Tá tudo... Aê! Vem cá, pessoal. Ó, esse é o Fogueirão, tá? Ele é campeão olímpico. Ele que vai carregar a tocha da Universidade de Londres, com os atletas, né? É, dei a honra do projeto ali. Vem cá, amigo. Peraí. Promises here. This is the team, yes. Olha, eu tô perguntando se para 2016 se é essa equipe de 2016. Meninos, vocês estão comendo agora de quê? Pula pra cá, gosta de comer das mulheres também, sabia? Ei, de gás, vai ficar. Come on. Vai lá. Joga, mulher. Deu um barato. These are the champions of tomorrow. São os campeões de amanhã que ele falou. Ele ia estar querendo confirmação de vocês, se é isso mesmo. Lógico que é. Não, o sol está contrário. Ô, Ismê. Ismê. Tenta colocar ele. Para ele é um grande prazer. É, ano passado ele não teve como vir aqui, porque ele foi para o Centro Olímpico e o tempo foi meio curto. E aí eu falei, não, esse ano é o Centro de Excelência que tem que receber o ponto. E ele está muito feliz, está agradecido de vocês estarem aqui. Yeah, ele falou que está super feliz de estar novamente no Brasil, porque aqui o Brasil é a segunda terra dele, é a segunda país. I want to say that the tongue is Esmeralda, especially Esmeralda, Esmeralda, it's a jewel, it's one of us. I know when, for almost 15 years ago. E no país dele, Esmeralda é uma joia, por isso que eu nem me marco. Yeah. The beauty of it is that I want to say that you again maybe just maybe learn to say something to us. What is that? You as young people, you have the potential maybe to change. We know Brazil is known for football for many years. Ele está dizendo o seguinte, que vocês como jovens atletas, vocês têm um potencial de mudar o Brasil no sentido de daqui não ser só o país do futebol. Né? Então, assim, vocês têm muito talento na mão e que vocês podem estar transformando. But the beauty of it is that we need to see in Latin America, Brazil is one of the biggest countries that we have. E assim, para ele, o Brasil é na América Latina é o maior país que nós temos, né? E é muito legal estar vendo esse grupo aqui junto, né? So for me, I want to see the blending of diversity by the events, so that you can be able to do like in Kenya now. Young boys are going for boxing, volleyball, swimming, apart from running. E ele falou que é o seguinte, que no Quênia que tá acontecendo, outros esportes estão nascendo, boxe, o vôlei, né? E que é bacana ver que no Brasil também está acontecendo a mesma coisa. E também, no Quênia, a corrida é muito popular, né? E que ele está vendo que aqui no Brasil está começando a ser diferente também. So, I mean, you being the future, and I believe that the young is the future of tomorrow. Ele falou que vocês são o futuro de amanhã. Então, responsabilidade, gente! And 2016 Olympics in Brazil. You are the ones who are going to fight to make that change. Ok, ele falou que é a Olimpíada de 2016 no Brasil e vocês são os que vão fazer as coisas mudarem. Então vocês serão os representantes do Brasil na Olimpíada de 2016.
I've been, but it takes a lot of sacrifice, perseverance, and passion to be able to achieve exactly like me, what I've done in my life. Porque para praticar o atletismo é muito sacrifício, entendeu? Tem que ter muita garra, muita força, como ele teve, né? Mas que assim, que a vida dele foi sempre assim. And everything will, that, every, the other things will be history. Everything else will be history. Ah, o resto vai ser uma história. Yeah. A margem de todos os caras. Nélio está muito rápido. Coach. Malrimage coach? Yes. Ok, and John and two. Wow. And all this, most of this guy. This guy, beautiful. Where's the coach? Thank you very much. I wish I would have time to come again. This guy is not confused. He began here 4 or 5 years ago. Yes. 2008, he began. He was only 16, but he's 20, and he's going to London. He achieved it. Wow! Congratulations! He's 39. He would like to offer you. Thank you. Wow. Faz ele vestir. Põe com os três aí, junta, Nélio, junta aí. Isso. Vai ficar um pouquinho brasileiro. Brasil! Aê! Thank you. Again, I want to say that I'll be in London. Esmeralda, please. Agora vamos botar a equipe inteira. É, podia juntar todo mundo pra cá. É melhor pra lá? É só vamos abrir. Então vira pra lá. Bota a mão aí, os dois aí. Tá bom. Então tudo bem. Ok. Nessa posição. Mas por causa do sol, Vamos abrir. Aqui, ó. É. Lá em cima da escada. Quem é pequenininho vem pra frente e abaixa. Aê. Faz um degrauzinho aí. Esmeralda, filha. Tá aí. Ok. Congratulations again. Thank you. Nélio, puxa um grito aí pra cima. Ticha! Muito bem. Ficou tudo muito junto, né, meu? É pra fazer uma foto geral. Xuxa, fica meio frontal pra gente. Sim, aí. Só os dois. Thank you.
não sei se estava de costas. É? Eu não sei se só ficava de costas. Thank you. Ficou legal, mas dessa vez ficou muito legal. Vocês vão se encontrar lá. Não consigo, bota com a minha que passa. Tá. Fica. Vai lá, é Larissa. Diego. Vai, Larissa. Tá bom. Thank you. Pronto, aí. Não tem medo. Agora aparece de triste. Ai, ai, ai.